Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha da Tileia aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós continuamos lá expandindo nossa terra lá em cima, né, ajudando em mais contratos. E temos um novo nome novo para esse senhor aqui. Agora, o nome dele é Herbert Ehrenberg. Para quem quiser ler a história dele, está na parte do 3 da campanha da Tileia, escrita pelo Felipe. Então, bom, hoje eu pretendo desembarcar aqui na Tileia, né? Para a gente começar. Tileia não, na Arábia. Para a gente pegar essa pilhagem de 9 mil. A gente não tá uma atenção aqui no momento, então a gente pode ficar aqui e recuperar o exército antes de atacar, porque não vai ser uma batalha fácil. O Leonardo aqui em cima, nós temos o fator que o caos está na região, ainda na invasão final, então nada para se preocupar. Preocupar, olha que palavra bonita. Preocupar. Skellig tá atacando aqui. Daqui a pouco pode ser que tenha aquela invasão do Cabal, tem que preparar essas terras aqui para defesa. Então vou colocar uma guarnição aqui. Leonardo, a gente pode ir lá pro outro lado ajudar contra os vampiros, que eles ainda estão arregaçando ali as facções. Embora a gente tenha expulsado eles daqui, o Império apanhou pra eles a ponto de ser destruído. Então a gente tem que ir lá dar uma força. E pode ser que daqui a pouco venha uma esfera aqui também incomodar a gente. Mas enfim, vamos indo. E o Luca Ferrara está indo em direção aos orcs aqui, né? Nessa parte. Aqui eu acho que já tem inimigos pra gente brigar, né? O pilhagem que tá horrível. Deixa eu ver o que que tem aqui. Urzeg. Urzeg tá level 12. Ele ainda não tem o pé de Gork, que é uma preocupação. Tá, aqui provavelmente eu consigo libertar a facção de Barakvar. Só que se eu libertar a facção de Barakvar, eu vou fazer um aliado militar, o que eu não quero fazer. Então é um problema. Anões. É o seguinte. Eu ajudo vocês contra os meus sangrentos. Se vocês me pagarem 800. Não. Então, deixa eu ver quem mais que gostaria de entrar nessa negociação. Reinos Fronteiriços. Vocês gostam de mim. Eu acho. Participar da guerra contra mãos sangrentas é razoável também. Eu aceito 800. 900. Baixa. Aí vocês estão sabendo negociar, né, gente? Tem o Gringor também que a gente pode atacar, né? Aqui toda essa região é inadequada pra mim, esse que é o problema dela. Bom, eu posso tentar aceitar um pouco menos então, né? Tá, vai, pode ser. Eu aceito. Pô, só tem 300 e 800? 500. Beleza, estamos em guerra com os Monsangrentes agora. Compramos essa briga aí. Esse aqui vai para um anão. Não vou lutar contra ele porque não tem porquê. O exército está pequeno. Nossa, pior ainda, tem que ir para liberar orc. Eu vou devastar esse aqui. Espada do Atormentador. Aqueles que sofreram o ferimento da lâmina dentada da Espada do Atormentador não conhecerão somente a dor. Sua própria mente será destruída por auguros terríveis. Acompanhante de exército. Nenhum exército marcha sozinho. Quem mais cozinharia, costuraria e violaria os defuntos frescos? Matador do Verdão. Mexeu com o Profeta, mexeu com Gork e Mork. Derrotou Urzeg, o Profeta Verdão. Então, eu coloco pra você. Isso aqui é interessante, aumentar a renda dos inimigos. Ou a manutenção dos inimigos. Mas não sei. Não tem nada pra reduzir manutenção, né? Pelo que eu tô vendo. Acho que eu tinha visto, na verdade, mas. Enfim, terminar de colocar ali o aqui da pesquisa, né, enchente de contra-item de mágico. E a espada do atormentador eu vou colocar para o nosso inquisidor. Inquisidor, você ganha aí a espada do atormentador. Ganha ataque de magia. Liderança. Tá, pode ser esse aqui. Poção de temeridade, bônus de investida. Põe skin de Imaculada, você é inquisidor, afinal você tem que ajudar aí na ordem pública e na corrupção. Pelo menos é pra isso que você existe. Bom, a gente, com a ajuda do pessoal do Discord lá, a gente conseguiu descobrir o que estava causando o problema dos magos, gente. Agora estão todos os magos normais, tá? E aparentemente os problemas aí com os heróis que a gente viu na campanha, algumas unidades também se resolveu. Tive que tirar dois mods, que eram que adicionava criaturas de Nurgle, que estava mega desatualizado.
iam que reescalava o tamanho dos heróis e senhores para ficar do tamanho das unidades normais do exército. Porque se você reparar, os senhores lendários ou qualquer senhor de exército, quando você põe eles no exército, do lado da infantaria, eles são um pouquinho maior que a infantaria. O que é estranho, que tipo, todo senhor é mais alto que um espadachim, por exemplo. Não é, então é estranho, mas enfim. Tive que tirar isso porque tava dando problema com os magos. Acontece. Esse dinheiro aí, acho que eu vou gastar aqui nesse crescimento, que aí fica barato, e melhor esse aqui pra aumentar a renda. Aqui também, eu acho que vou aumentar mais 50. Beleza. Aliança militar, não. É, ainda tá uns tipos acontecendo aqui, mas eu acho que é porque eu já comecei a campanha antes de tirar esses mods, né? Então pode ser que tenha causado isso. Mas eu testei uma campanha nova e não vi nenhum problema desse tipo, então por enquanto estamos ok, eu acho. Às vezes quando você tira mod durante a campanha pode não resolver o problema que você estava tendo, mas uma nova deixa de funcionar. Que é como se o mod ficasse atrelado ao seu save, né? Mesmo que você tenha tirado ele. You have a proposal? Albion comprou a briga com o Caos, Coronei com a tribo dos Rush Bloods. I will marshal the men. Tá, se a gente acampar aqui, a gente recupera em 2 turnos, né? 3, mas 2 já é suficiente. É, a guarnição tá levemente tensa. Tem um elefante de guerra na guarnição, mas no exército não tem nenhum elefante de guerra. Tem bastante herói, mas elefante de guerra nenhum, felizmente. É, pra atacar a muralha, já tem bastante gente de dano, beleza, tá tranquilo. Tá, Luca, a gente tem que continuar descendo aqui. Sem tempo para o Urzeg reagir. A parte que eu quero aqui dessa província dele é essa aqui, ó, Gront Mingle, que tem essa colônia élfica. E lá mesmo sendo inadequado, eu vou pegar, porque vai aumentar a renda de todos os meus portos. Eu poderia juntar para colocar o Marco depois level 5, né? Aumentar ainda mais a renda aí da região. Tipo, vai de 20% para 50% na província, a renda gerada. Mas vamos pegar isso aqui primeiro para colocar nosso paladino, não, templário, né? Templário. Tá, tem esses vampiros do Bloodkeeper também que eu poderia matar eles. Eles estão em guerra com o Winceland. Mas eu acho que os Von Karsten aqui é mais perigo no momento. Eu não estou em guerra com eles, então não tem tanto problema passar para lá. Personagens 1 de corrupção. Eu acho que deve ser algum herói do caos que deve estar andando na região aqui. Bom, eu não vou em marcha, só para me certificar o que tem aqui. Tá, me dá essas tropas. Oh, beleza, então eu vou ter que cortar por Tala Beckland aqui. Come then. Only Sigmar's God Ulric can judge it worthy or no. So be it. Valeu, Tala Beckland. Se alguém quiser que eu destrua aqui essa facção aqui, né, tá com um monte de aliado. Estamos com força 1 agora. Bom, beleza, vamos passar o turno de novo. Turno 130, o Archeon chega aí. Por estar só os heróis fazendo tipo pose assim em cima da
das montarias, com certeza é o mod lá do Resize que eu usava para reescalar o tamanho deles. É, o Henrique ainda tá vivo. Eu lembro que tinha um exército que apareceu em Grunburgo aqui na última parte, só que ele saiu correndo. Eu não sei onde ele tá agora. E poderia colocar esse aqui agora para liberar os duelistas e depois liberar esse último negócio aqui. Mas acho que eu vou juntar o dinheiro mesmo para colocar o Marco ali, agora que já estou conseguindo o que eu precisava ali. Então, pode ser que os vampiros estejam fazendo cerca de Talabheim, afinal eles estão em guerra. E acho que Talabheim poderia me pagar aí pra gente entrar nessa brincadeira. E aqui eu já vou tomar atrição, vamos passar daqui, né? Então vamos à marcha. Eu vou passar por cima da província deles mesmo, porque eles não querem que eu ajude, né? Então. O problema é seu. Ah, é, o guerreiro do caos aqui, ó. Feiticeiro. Tá. Umergorst, parente do Helman. Tanto que eles estão um do lado do outro. E o Manfred tá aqui. Vocês não estão com um exército muito bom, não. Eu não sei quem tá atacando aqui. Personagens 10, tem alguma facção do caos atacando aqui. Pode ser os próprios Rotbloods. Tá bem devastada aqui cima também. É que Slaves sem um mod de unidades é lixo. Mais um turno a gente se prepara para atacar aí essa bagaça. Tá aqui o Luca, vamos pegar aqui a torre. By Sigmar, não! Vou pilhar isso aqui para ganhar reposição. Poção da velocidade. O líquido azul dessa pequena garrafa abençoa aquele que bebe com um lampejo de velocidade preternatural. Tá, e no próximo turno a gente tem dinheiro para fazer o marco que eu preciso. Eu deveria continuar andando em vez de. Eu preciso de um lugar para me repor o exército aqui. Eles não estão montando exército nenhum aqui no Monte Corneira de Sangue. Aqui eles estão montando alguma, tem presença militar. O caminho até lá vai ser horrível, a gente vai ter que ir saqueando o caminho inteiro, mas enfim. Vamos indo. Se eu pegar um lugar pra fazer uma reposição ali, um lugar pra gente poder vir ali da Tileia também, abastecer esse lugar pra guerra. O Gringo fez confederação. Ai, que merda. Tá, então agora só tem um Gringo de facção de orc pra brigar aqui. Ainda assim eu vou pegar aquela cidade. Só que eu vou esperar pra declarar a guerra agora quando a gente chegar ali perto da cidade que eu quero. Pra gente ter nosso ponto de abastecimento. O cara quer que eu pague ainda pelo pacto de não agressão. Tá bom, pra saquear é 50, né? Vamos vir até aqui, 50. Saquear. E vamos até lá, vai demorar 4 turnos. Tá, Helbert, agora é sua vez de brilhar, meu querido. Coloca mais um ponto nesse aqui.
Vem aqui, Al-Haik. Opa, peraí, você tá em guerra com o Firus, né? Não, jamais declara guerra sem pedir contrato. Baixo. Essa galera, eu vou te contar, mano. Você vem ajudar e é isso que você recebe. Às vezes de tiga não dá pra pagar. Mas enfim, vou tentar pegar pelo menos 300 aí, vai. Obrigado. Bem, deixa eu já deixar construindo ali o negócio em Tylos, level 5. Vamos lá, vai ser uma batalha levemente tensa, tem muito arqueiro para cuidar e um elefante, que pode ser preocupante. Mas vamos lá. Ok, vamos atacar. Deixa eu ver. Bom, ele sempre coloca artilharia no meio, né? A máquina sempre costuma colocar artilharia no meio da cidade. Olhando aqui do meio, nessa muralha aqui ele tem a visão limpa para atirar. Aqui ele não tem, então eu vou atacar desse lado aqui. E a gente vai colocar o nosso canhão aqui para acertar a torre enquanto a gente sobe. Nosso herói fica aqui, vocês vão subir até junto com o herói para ir limpando. Vocês podem esperar aqui atrás do canhão. Na verdade, aqui. Aqui, guarda republicana aqui. Besteiros, vai ficar aqui. Aqui a gente vai pegar a torre, né? Fica mais pra frente um pouquinho aqui. Quanto mais eu conseguir esconder vocês da torre deles, é melhor. Uma torre de cerco não é brincadeira, não. Tá, nosso mago fica aqui. É, o sultão, ele tem a habilidade de invocar um gênio, então a qualquer momento vai invocar um gênio na gente aí. Vem vindo pra cá você, vem vindo pra cá, vem vindo pra cá. Tudo pra sair do alcance da torre. Aqui, aqui. Você atira aqui, canhão. Todo mundo aqui sem perseguir ninguém, porque. Opa, já chegou aí. Tá, brinca que a minha cavalaria tem dano de magia. O resto só se aproxima aqui. Tá, vem pra cá, vem pra cá. Geninho de fogo aí deles. Um Ifrit, na verdade. É um geninho de fogo. Tá, eles estão com os três heróis na muralha. É, não era pra estar as Amazonas primeiro, mas enfim, já tô subindo elas, então vai. Era pra estar trazendo esses caras aqui primeiro. Vai lá, vai abrindo caminho. Você não vai conseguir subir agora enquanto as Amazonas estiver subindo, então nem vai. Você tá no alcance dos arqueiros dele, sai daí. Joga uma magia nesse frit deles aqui. Tá difícil o bicho morrer ali. Tá, a torre tá quase, hein. Nós contra dois heróis aqui agora. Pode vir pra cá agora, começa a subir. Tá, finalmente morreu o Ifrit deles. Começa a aproximar os arqueiros aqui. Terceiro herói. Castelo
não acho que eu vou usar o portão tão cedo, mas pode ir atirando aí que uma hora vai. Vamos precisar. Jogo mesmo em quem? Jogou parasita? Minha mídia me protege, ok, tranquilo. Vai dar nada esse parasita aí. Pode ser tanto essa galera aqui embaixo, velho. Que tá acertando a gente se não tem canhão, mano. O canhão tá conseguindo se tirar aqui, velho. Sério? Bloqueado por construção? Caralho, velho. Que alcance é esse? Eu não matei nenhum dos heróis, tô brigando no meio de três. Minhas Amazonas, o outro correu ali. As minhas Amazonas já eram. Os arqueiros atirando flash na gente ali atrás, ó. Esses caras aqui. Nômades. Vem vindo pra cá você. Dá uma ajuda aqui, velho. O negócio tá louco. Quebrou, os heróis estão quase mortos aqui, os dois. Tá, vamos aproximando mais gente aqui. Mais um herói correu. Aí tem outro aqui. Vou começar a pegar os arqueiros aqui. São três grupos pra matar. Já destruímos o portão e acabou a munição do nosso canhão. Tenta derrubar esse elefante deles aqui com a munição que vocês têm ainda. Ataca aqui, ataca os arqueiros deles. Botamos aí. Por que você tá subindo, meu mago? Oxi! É pronto, só vou dar vez. Sobe os montantes ali. Vou começar a limpar esses arqueiros aqui, velho. Então, o elefante deles correu de vez. Pode acertar qualquer um aqui dentro agora. Dano de magia, todo mundo. Só bombardeia quem é que estiver lá dentro. Traz aqui uma larbadeira. Onde você tá indo, arqueiro? Criatura maluca. Gente, vocês têm modo guarda por uma razão. É pra vocês não perseguirem as unidades que eu estou mandando atacar. Se não der pra atacar, não vai atrás. Oxi, mano. Já tô vendo ali o herói deles voltando. Traz uma cavalaria pra cá. Deixa eles trazendo arqueiros aí, velho. O herói dele vindo motivado. Tô deixando esses caras aqui só pra segurar quem tá tentando fugir. O herói dele escorreu de vez, ignora, não vai atrás. Sobe aqui vocês, arqueiros.
Por enquanto segura essa posição aqui, montantes, que pode ser que eles tentem trazer alguma coisa pra bloquear os arqueiros aí. Vamos matando o resto que tá na muralha agora. Estão trazendo mais arqueiros e mais arqueiros, e a gente vai matando. General tá morrendo de repente. Ah, é, mano, meu general, ele é completamente insano, cara. Por que que ele desceu aqui? Meu, sai daí, velho. Caralho, velho, você não vai nunca mais entrar nessa muralha, tá? Quando você voltar pra batalha, você não vai pisar dentro dessas cidade mais. Modo guarda pra quê, né? Tá, pega os corsários aqui. Já Farquzinho brigar com a minha infantaria aqui, é excelente ideia, Jafar, você é um mago. Vou te ajudar nessa batalha aí, ó. Dá uma ajuda aí. Tá, meu general não vai pisar mais naquela cidade ali porque ele quer se matar, eu não vou deixar. Acabei de nomear ele pra se matar, velho. Fica bem escondido mesmo, que o canhão deles é um sniper, então... Tá, o Jafar tá quase morrendo aqui também. Vê se matar igual o meu general. Matem o Jafar e Aladdin ficará satisfeito. Jafar simplesmente passou pelo meu exército e ninguém nem tocou nele, né? Realmente, muito bom, gente. Toma. Torre aí, amiguinha, né? Faz a formação, deixa ninguém escapar. Correu aqui. Será que eu preciso levar mais gente lá pra muralha? Vou trazer uma guarda republicana. Até que essa guarda republicana tá mais fácil aí, já vai de vir. Essa guarda da Arábia, ela parece bem mais forte que a unidade minha que tá ali, então vou levar mais uma. Bom, não tem mais ninguém aqui na muralha, né? Vamos entrar. Cavalaria ali, tem outra ali atrás. Tem a galera do tapete voador aqui, ó. Pra quem nunca viu, que já joguei com essa facção em live. A Arábia tem essa galera que atira de arco e flecha em tapete voador. Vamos pegar essa cavalaria deles ali, ó. Ai, gente, por que vocês estão indo separado? Vem pra cá, velho. Agora todo mundo pode ir pra cima. Vem pra cá vocês. Joga aqui um debuff. Pode subir ali batendo aquela guarda arábia. Ou guarda arabiana, não sei como é que fica a tradução, acho que é assim. Batendo sem infantaria aqui acabou a batalha.
Cavalaria que foi dizimada, não tem nem como brigar com a minha, né, velho? Pelo amor. Tá, isso aqui já era. A munição do canhão deles acabou de acabar. A galera ali, ó. Os guerreiros da Arábia. Vamos pegar eles. Esse aqui vocês. Porque aqui vocês não precisam mais ficar na muralha, então vocês podem tirar quem tá ali atrás. É o que tá fugindo ali. Tá, arqueiro, assim que vocês se posicionarem, vocês vão atirar todos na guarda arabiana aqui atrás. Tá quase lá, todo mundo. Calma aí. Vocês já estão meio que atirando lá sem eu pedir, mas tudo bem. Quase lá, quase lá. Tá, pode atacar agora. Vamos lá, flecha neles. Pode entrar aqui você. Eu acho que continua bloqueando o portão aí pra mim. Tem a galera fugindo ainda. Aqui correu também. Formação aqui. Vamos pegar o que falta desse meio da cidade aqui. Tem que acabar de deixar uns arqueiros aqui também, motivados, então vamos pegar eles. Uma excelente ideia descer da muralha, cheio de cavalaria aqui embaixo, hein? Parece meu general querendo se matar. Tá, você pode ser que acabe morrendo nesse meu regimento. Isso aqui também, tentem voltar pra cá enquanto a gente tem de brigar com eles. Correu aqui, começaram a correr ali. E fechou, Arábia destruída. E é uma cidade que com certeza eu vou querer. Meu ponto de reabastecimento contra os reis da tumba aqui. Muito bom, Herbert. Seu exército deu conta, mas você quase se matou. Ok, ganhamos alguma bandeira nessa brincadeira aqui. Os espólios muito bem-vindos, por sinal. Que bandeira que é? Flâmula reluzente, acho que é dano de fogo, né? Ah não, é só liderança. Põe pra essa infantaria aqui que ela parece muito boa, velho. Tá, a gente poderia pilhar por 10 mil, mas não. Eu vou espalhar e ocupar. E aí a Tileia está... A Tileia não, a Arábia está destruída. Vários heróis mortos. Bruxo itinerante. Instinto, sorte, nenhum treinamento formal em magias. Tem como dar errado? Flâmula reluzente. Ao dançar sob o vento, a flâmula reluzente inspira os que marcham sob ela com a crença de sua vitória. Então eu espero ter um marco aqui, é o Raik. Tá, tem, beleza. O Palácio do Sultão. Que vai dar licota tributária pra toda a facção. Esse aqui é maravilhoso, velho. Tira isso daqui, repara a guarnição. Tá muito bom as posições até no começo aqui. Tá, não perdemos nenhuma unidade por completo, é só questão da gente repor o exército agora. Leonardo, a gente pode pedir pra entrar nessa guerra agora, hein? Eu já tenho atributo pra enfrentar o Manfred, mas mesmo assim eu vou ver aqui quem que gostaria de me ajudar. Tá lá, Beckland, você tá quase morrendo, mas ainda tenho a esperança, você me chama pra guerra. Eu tô vendo que ele tá sendo atacado por umas esferas. Não quer? 700. Participar da guerra contra a Silvânia. Estamos de volta. Manfred von Karsten, o senhor genérico. Ulrich's will. Podia liberar o império, hein?
Podia. Se liberar o Império, talvez ele consiga voltar nos trilhos aí sozinho. Ter o Império como aliado militar, só que ele vai ter uma cidade só, então ele vai ser atacado por um monte de gente. Ah, aliança militar, não, cara. Esfoladores de Mengue e o Couro Humano. Mesmo entre os impé... tá. Mesmo entre os companheiros elfos negros, Mengue e o Couro Humano e seu alegre bando seriam considerados excessivamente sanguinários. Sinceramente, deve-se estar muito desesperado para contratar tal companhia de canibais fortemente armados. É, bicho. Regimentos Atlantes são brincadeira não, mano. Só tem galera de bem. Mas pelo menos eles são bons no trabalho. Tá, já coloquei aqui o que eu precisava, né, da manutenção reduzida, então agora a gente vai colocar isso aqui. O melhor que o dinheiro pode comprar. Um bom equipamento pode fazer a diferença entre mercenários competentes e bem-sucedidos, ou competentes e mortos. Tudo é um investimento para o futuro. Então vai aumentar nossa manutenção em 15%, vai anular o que a gente pegou ali embaixo, mas a gente vai ganhar mais armadura pro exército, mais dano perfurante e força de projétil pro exército inteiro. Então, vale a pena. Outdoor dá pra gente colocar você level 3, mas eu tenho que colocar a muralha em Grumburgo, porque pode ser que daqui a pouco a gente seja atacado. Tá, você não tá em guerra com eles, Halflings? Estranho. Ok, vamos passar o turno aqui, já fizemos tudo que tinha que fazer. Agora o plano é ajudar aqui contra os reis da tumba e seja lá mais o que tiver nessa região dos desertos. Tá, como o Cetric é bonzinho, ele quer me dar essas tropas pra ir lá bater nele. Subterrópole em Niedlin. Aham. Tá, esse evento aqui é do mod do próprio que adiciona lá na facção dos Anões do Caos, aparentemente. Não é o dos eventos, tanto que eu nem uso mais o dos eventos. Então, só pra falar aí que eu descobri mais ou menos o que é. Tá, não vou declarar a guerra ainda, tem que chegar mais perto. Herbert, eu tenho que deixar você recuperar seu exército aí, antes da gente fazer qualquer coisa. Mais um turno eu consigo pegar o nosso herói paladino. E quem que eu colocaria esse regimento renomado aí agora de elfos negros? Poderia tirar um besteiro sem colocar aqui, velho. Porque eu queria colocar o Templar aqui nesse exército ainda. Causador de dano, ataque de veneno. E o que é esse negócio aqui embaixo que eles têm? Esfoladores. Afeta os aliados ao alcance. Embora não sejam avisantes do café da manhã, trajando mantos de pele, os esfoladores são completamente perturbadores, até mesmo para seus aliados, quando começam a esfolar e comer suas novas vítimas. Tá, ele tira a liderança dos aliados em volta, porque os caras, como você deve imaginar, eles esfolam essas pessoas que eles matam. Esfoladores, se eles estiverem vencendo o combate corpo a corpo, eles perdem investida, perdem velocidade, mas ganham ataque corpo a corpo, liderança, vigor, não pode correr e causa medo. Aham. E ganha resistência a ataques à distância quando estiverem lutando. O portador da bandeira da companhia carrega a pele do próprio irmão de Mengel, que ele esfolou vivo pela lei de Nagaroth. Tal era o poder do ato e do feiticeiro morto, que a bandeira ainda está imbuída de magia negra. Caralho, velho. Que porra é essa que a gente contratou aqui, gente? Mano, vamos chamar esses caras aí, velho. Tá, acho que eu vou gastar aqui em Outdoor, esse dinheiro que sobrou. Dá pra gente colocar Eilhart level 3. Depois a gente melhora o Outdoor, que já tem uma guarnição aí, meio que dá pra defender. Tá, essa subterrópole que tá aqui. Clã Ferroso. Eu não consigo destruir ela agora. E tem a peste Mordheim ali que pode vir pra gente. Mordheim tem um marco muito bom.
Só que ele, ao mesmo tempo que ele é muito bom, ele é muito ruim, porque ele tem umas penalidades absurdas. Mas ele só é muito ruim se você tiver muita cidade em volta, porque ele afeta a ordem pública adjacente. O que atrapalha seus inimigos, se você pegar ali e fortificar, né? O Helmand Gorst tá aqui. Seu exército não tá forte, Helmand. De verdade, eu acho que eu consigo bater nele. Só tem zumbi, véio, praticamente. Mas a batalha é campo aberto. Eu vou tentar defender mesmo assim, vamos lá. Beleza, vamos ter que achar um lugar aqui decente para defender. A gente tem um Halfling de guarnição. Ok. Aqui é o canto do mapa, né? Tem uma pedra que a gente pode usar de defesa, hein? Olha. Gostei desse lugar, vamos usar ele. Então, minha cavalaria de projétil pode ficar aqui na frente. Meus Halflings vão ficar aqui. Tá, começa. Eu quero dois espadachins aqui. Dois espadachins aqui. Um alarbadeiro aqui no meio. Pode ir lá incomodar eles. Arqueiros aqui. Arqueiros aqui. Capitão fica aqui. Aqui dá pra deixar só um espadachim, pela verdade, velho. Pra tentar economizar pessoal aí. É, nossos hobbits. Nem cabe na grama direito. Bom, se conseguir matar esses horrores da cripta aí já ajuda bastante a gente. Eles têm cavalaria. E Magneto Maldito e o Helma também tá na carruagem dele. Ele vai curar a galera que ele tiver em volta. Capitão fica aqui. Só que como pode ter investido os olhos da cripta, é bom vocês ficarem juntos aqui. Matar essa cavalaria aqui, velho. Acelera enquanto eles brincam com nossos pistoleiros aqui. Tá, os horrores foi. É bom que o Helmo vai gastando magia com a gente. Se o pistoleiro tivesse dano perfurante, seria tipo uma unidade muito maravilhosa, véio. Mas como eles não têm, é bem meh. Tá, acabou sua munição, vem pra cá. O outro também já pode vir pra cá. Agora é hora de defender aqui, velho. E deixa eles virem. Não precisa perseguir nenhum de vocês, inclusive, eu persegui ninguém. É pra segurar a linha de frente e atirar neles. Eu não vi nenhuma guarda da tumba no exército deles, então é tipo o que tinha de pior a gente já matou. Ah, não, tem uma guarda da tumba aqui. Vou tentar acertar ela. Vem esse espadachim aqui, vou precisar de você ali, tem uma guarda da tumba, né?
E eles acharam uma brecha ali que eu não tinha visto, então. Tá vindo um monte de zumbi aqui, vamos lá. Firme, homens, firme! Eles não são cavaleiros de choque, mas eles podem ajudar lutando. Como é que tá a guarda da tumba? A vida quase cheia ainda. Ok, mudança de alvo, vamos acertar o Hellman. Você pode se ajudar acertando aqui as outras coisas deles, carruagens aqui, vão ficar curando. Ok, pressiona esse lado aqui que eles estão tentando atacar mais pelo outro. Se bem que é melhor você vir pro outro lado. Nossa, vem rápido, cavalaria aqui. Vem pro outro lado, vai, substituição, galera, substituição. É que tá bonito essa horda imensurável de zumbis aí contra espadachins. Adoro lutar contra morto-vivo nesse jogo. Beleza, fecha aí a formação. Tá, com o meu espadachim meu, com sorte ele volta ainda. Acho que foi pistoleiro que correu. E passou da linha já era. Sério, a linha de frente vacilando assim. Só se a gente matar o Helm agora para dar certo essa batalha aqui. É, entrou muita gente, velho. Helma tá quase morto. Tá, ele foi. Vamos ver agora se a gente consegue fazer de derreter as unidades rápido aí. Atirei nessa outra carroça aqui. Magneta maldita. Os zumbis ainda estão muito resistentes aqui, velho. Atira aqui. Carrega zumbi, vai, chega, tchau, tchau. General, vem pra cá. Atira esse cara aqui agora. Você assume a briga aqui, deixa esses caras atirarem. Now!
Mais um grupo meu que foge de batalha. Tentar matar a guarda da tumba vai ser meio inútil, tem que matar o Eldo Exército pra fazer ela correr. Finalmente derretendo? Não, tem dois caras vivos aí, finalmente, caralho. Vai pra lá, espadachim. Acerta essa carreta de cadáveres aqui. Tá quase esses zumbis. Atira na guarda-tumba lá agora. Vamos lá, gente, por favor, por Sigmar, por Nirmidia, por Mor, qualquer deus que vocês quiserem, mas ganha essa batalha. Melhor Arbadeira regou. Flanqueia aqui, flanqueia aqui. Só arqueira, praticamente vai enfrentar a guarda da tumba. Vou pegar bem as quadras aqui. Ela tá quase aqui. Atirando as costas da guarda da tumba. Espadachins, vem pra cá. Deixa que o herói cuida aí. Tá, acabou a munição. Flanqueia os zumbis. Derreteu. Volta o guarda-tumba derreter, derreteu. Deu, gente. Deu. A defesa da pedra foi um sucesso. Foi difícil. Quase, velho. Quase não deu. Beleza, vamos pegar a reposição. Infelizmente o terceiro dele não some, né? Mas tudo bem. Pelo menos a guarda da tumba sumiu. Olha o Henrique aí. Nossa, ele tá com uma unidade boa, velho. Pra quem tá sem cidade, porra. Alberic. Agora você quer conversar comigo, né? Quando eu pedi essas tropas, você não quis me dar. O caso tá voltando. Bom, aquele negócio do ingrediente novo. Colocar assim, por que isso importa? De qualquer forma, tudo dá errado nesse evento. Eu só vou recrutar nosso paladino aqui, Templário, pra não esquecer na próxima. Templário de Mirmidia. Realeza. Não, põe o forte aqui. Eu acho que ele usa alabarda, né? É uma lança e um escudo. Ah, legal também. A árvore de habilidade dele, como é que é? Tá, tem bastante coisa. Bastante coisa interessante aqui embaixo também. Enfim, bom, a gente vai encerrar essa parte por aqui, que o vídeo já tá meio grandinho, pelo que eu tô vendo no timer aqui. Na próxima parte continuaremos lidando aí com a Sylvania. Eu só vou atrás do caos mesmo quando a gente tiver a invasão final, porque senão não compensa pra mim. Então, se você gostou desse vídeo, deixa seu like aqui embaixo, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreva no canal caso você ainda não esteja inscrito. Vejo vocês na próxima parte da Campanha de Leia. Até a próxima e falou!